pode fazer de um lado só, pode fazer dos dois lados, assim. Você pode deixar as trancinhas aqui, pode desmanchar, você é que manda no seu penteado. E esse foi mais um de Telma Tranças. Se você gostou dos vídeos, compartilha, dá um like, inscreva-se. Não, aqui. Inscreva-se aqui embaixo. Muito obrigada por assistir. Um beijo e até a próxima.